Então a reunião das tribos não saiu como o esperado. E os 3 líderes voltaram para casa para cuidar de suas feridas e, principalmente, reclamar. Atenção! Não devia estar curioso a respeito da reunião? Comandante Hurricane, como é que foi, senhor? Horrível! Os líderes das outras tribos são muito desrespeitosos. Não entendem que somos uma tribo de guerreiros poderosos e que não deviam nos desafiar. Temos que sair de formação com aqueles potros fracos. Clover the Clever, preciso de você! Sim, majestade. As outras tribos de pôneis cederam a razão como eu previa? As outras tribos são impossíveis! É claro, não posso mais suportar ficar perto daquelas criaturas tão baixas. Nós, os unicórnios, somos nobres e majestosos e não queremos mais contatos com esse tipo de pônei. Não seria mais fácil usar a porta, chanceler? Talvez pra você, Smart Cookie. Mas eu sou um chanceler e eu fui eleito porque eu sei pensar fora do quadrado. O que quer dizer que eu sei pensar de dentro de uma chaminé. Você consegue pensar dentro da chaminé? Eu não, como eu imaginava. Ai. A minha nossa! Segure suas crinas! Eu estou pra ter uma ideia brilhante! Pela primeira vez, eu resolvi que os pôneis terrestres vão se virar sozinhos. Ai, quer dizer que as tribos não se entenderam? Poxa, eu pensei que seria possível um acordo. Não se preocupe com eles. Nós é que estamos com a comida, né? Na verdade, já acabou tudo. Tá bom. Então vamos pra um lugar novo onde podemos plantar novos alimentos. E comigo como nosso líder destemido, o que poderia dar errado? Por onde eu começo? O fato é